Chegando aí nos supercarros. Indicamos a vocês apaixonados por carros a conhecer o Salão Supercarros. Adquirindo o ingresso, te dá o direito a ver os carros no salão, foto em um dos carros, além de ter uma loja com acessórios e vestuários personalizados. Você tem direito também a utilizar o simulador, no qual a diversão é garantida. Você pode também alugar o passeio em um dos carros do salão, ou também pode ir de carona. O valor varia de carro para carro, mas a experiência é única promovida aqui. Já sabemos qual carro, eu queria dar uma olhada nele. É de 60, 70?
Entre no Instagram para ver nossas fotos. Inscreva-se no nosso canal, ative o sininho e não esqueça de dar o like. Valeu! Chegando aí!